de hoje irá abordar o tema ausculta cardíaca e seus principais focos. Bem, a ausculta cardíaca é a parte fundamental, não somente do exame cardiovascular, mas também do exame clínico. Através dela é possível realizar o diagnóstico, muitas vezes avaliar a gravidade do paciente. Bem, para se realizar a ausculta cardíaca é preciso de um instrumento, e esse instrumento é o estetoscópio. O estetoscópio é composto de 3 sistemas: sistema auricular, sistema tubular e sistema torácico. Para se realizar uma ausculta bem feita, é preciso utilizar o estetoscópio desta forma. Na continuidade da nossa aula, agora eu vou mostrar para vocês quais são os focos da ausculta cardíaca. O primeiro foco é o foco aórtico. Ele está localizado no segundo espaço intercostal, na linha parasternal direita, achando a clavícula, primeiro espaço, segundo espaço. É aqui que deve ser colocado o diafragma do esteto. O segundo foco é o foco pulmonar. O foco pulmonar é do lado oposto do foco aórtico, também localizado no segundo espaço intercostal, na linha parasternal esquerda. Clavícula, primeiro espaço, segundo espaço. Já. O terceiro